Todos os dias aqui na Câmara dos Deputados nós temos um golpe, outro golpe. Agora, por exemplo, o presidente Renan Calheiros suspendeu os trabalhos do Congresso Nacional para fazer uma janela para a possibilidade de votar-se aqui a redação final da PEC 241. Mais uma vez a gente está aqui com o pessoal que trabalha pela auditoria da dívida pública no Brasil. Porque, na verdade, nós estamos portando aqui investimentos na população e em direitos essenciais previstos na Constituição para seguirmos com o pagamento de juros de uma dívida que nós nem sabemos exatamente se existe e qual o montante dela. Então a professora Maria Lúcia Patonelli, uma série de economistas, tem sustentado a necessidade de uma auditoria da dívida pública no Brasil. E eu queria que ela falasse para vocês sobre essa tabela que nós vamos apresentar aqui daqui a pouquinho no meu pronunciamento. Olá! Olha só, nós da Auditoria Cidadã da Dívida fizemos esse levantamento de todas as receitas federais, de acordo com dados oficiais da Controladoria Geral da União, e todas as despesas federais, de acordo com o CIAF oficial, Sistema de Contabilidade Oficial, divulgado pelo Senado. O que é que nós apuramos? Em 2015, as receitas foram 480 bilhões mais elevadas do que as despesas. Não houve déficit em 2015. Esse déficit anunciado, ele pegou apenas algumas receitas e algumas despesas. Ele não decorreu de um cálculo honesto, global. Quando fazemos isso, de acordo com os dados oficiais, sobraram 480 bilhões, quase meio trilhão de reais. E onde está esse dinheiro? Nós fizemos essa pergunta para o Tribunal de Contas da União. E o Tribunal de Contas confirmou que essa sobra de 480 bilhões decorreu do excesso de emissão de títulos da dívida pública, ou seja, o Tesouro Nacional lançou quase meio trilhão de títulos a mais do que o necessário. E todos vocês sabem, a partir do momento em que o título é lançado, começamos a pagar juros, maiores juros do mundo. Esse é o gasto que precisa ser controlado. A PEC 241 coloca um teto nos investimentos sociais em saúde, educação, segurança, previdência, tudo. E deixa de fora o gasto que precisava ser controlado, que é o gasto financeiro e corrupto. A maior corrupção do país está aqui, ó, no gasto financeiro. Muito obrigada. Obrigada, professora Maria Lúcia. Vai começar a reunião e a gente está aqui para fazer oposição a esta PEC criminosa, uma proposta de emenda à Constituição que acaba com os direitos à educação, à saúde e atinge os mais pobres do Brasil. Trata-se do Estado mínimo para os pobres, para os humildes, para a juventude. E um Estado voltado exclusivamente ao pagamento dessa dívida, que é um roubo ao bolso de cada brasileiro. Queremos deixar aqui registrada nossa grande admiração pelo trabalho que vem sendo feito pela deputada Maria do Rosário. Muito obrigada. Quem estava escrito para iniciar a discussão é exatamente.